Esta é a espiral do tempo. O tempo é uma espiral que agarra em nós e arrasta-nos inevitavelmente para o nosso destino, sem nunca parar. O tempo está inserido no universo, aqui o Sol, e este relógio que sobe e desce simboliza a relatividade do tempo. Embora nosso amigo suíço nos diga que o tempo é uma coisa rigorosa, não é verdade. Estamos esperando na persona de quem gostamos. O tempo nunca mais passa. Estamos com ela, o tempo voa. Mas eu também vos disse uma coisa que não é totalmente exata, diz que o tempo arrastava-nos inevitavelmente para o nosso destino, sem nunca parar. O homem não podia aceitar isso. Tinha que inventar qualquer coisa que bloqueasse o tempo, nem que fosse por um instante. Então inventou isto. A câmara fotográfica japonesa, que congela o tempo. Sou italiano? Sim. Há quanto tempo é que estou? Estou em Portugal há uma vida e 3 dias. Ok. E quando era miúdo fazia meus brinquedos. 10 anos fazia os brinquedos para os meus amigos. Fui pai, fiz os brinquedos para os meus filhos. Fui avó, fiz os brinquedos para os meus netos. Agora estou a dar a volta, faço os brinquedos para mim. Eu faço estes objetos mais ou menos há 20 e tal anos. E quando esta livraria estava no Braço de Prata, onde eu tinha feito algumas exposições. Quando eles vieram para aqui, encontraram esta máquina enorme, então convidaram-me, e agora é uma exposição permanente, onde mostro as minhas coisas. As pessoas perguntam-me se eu sou engenheiro, que é que sou? Eu digo que não, que sou um operário que faz máquinas poéticas.